Mas eu não me iludo. Oxe, eu sou cheio de cabelo branco, velho. Cheião. Cheíssimo. Cara, eu tô... Tá vontade de chorar, né, mano? Tô pegando fogo. É, aí uma água estou, viado. Tá maluco. Não é 10. Menor... É 10, a gente pagou 12 lá. R$10 a porra da mansão, filho. Tá maluco. Nada. R$8. R$8, velho. Esse daqui é bom. Esse daí é pra macho. Ah! Deixa bem. Se tiver açúcar, pereta. Bem doce, né? Não sei se tem um sorvete aqui, velho. Make the hell. Make the hell. Bora. Não vou comer nada, não, viado. Eu tô quase pegando o Yopro, hein. É, eu comi churrasco, pô. Pega um desse daí, ó. Que é isso? Shot blend. Ah, não, isso aí vai passar mal. É, não. Vai passar mal não, pô. Esse daí é pra passar bem. Entendeu? Velho, nós acabamos de comer churrasco, pô. Pô, ia comer alguma coisa tipo eu prazinho. Vai chegar lá, já tem rolê. Poxa. Pai, você não sabe de nada, você só anda querendo saber de celular. Fala aí, Bruce, o movimento que tá acontecendo. E amanhã vai ser pior ainda. E amanhã vai ser pior ainda. Live, pai. Viado. Tá indo pra onde? Tá indo pra... Tony Stark. Pra Forma. Hã? Pra onde, Tony Stark? Vou pra Porto. Ou, oh, eu tô em Porto. John tá muito magro, o que que é isso? Oh. Eu tô em Porto. Tipo, a real é. Eu tô na dieta, chat. Antes eu tava gordo. Aí eu emagreci, pô, tô na dietinha, tô treinando. R$800. Tava mais gordo ainda. Amarelo, tava lá de óculos. E aí, vamos decidir. Amarelo, cara, vai saber. Se é... Aqui, tem lanche. É lanche, então. É pizza, um pedaço de pizza. Ah, não, pois é. Um pedaço de pizza. Mas não vai sair? Você não falou? É pizza, pai. É pizza, pai. Hã? É pizza. Não, mas pizza não dá pra gente levar um bagulho que já começou. Mas não vai comer aqui fora? Então é um salgado. Um salgado e um outro. Um bauru. Vamos ver aqui. Bauru. Aquele joelho de presunto e queijo. Nossa, esse pão de queijo recheado. Caralho, parece que esse é pica, tá? Mas pra poder, croissant de frango é 1000 graus. Viado, pra correr. Vixe, não vai chegar tempo não aí. Já começou o gato. É, fodeu. Vai tomar o vai esperar? E comer fruta. É isso, pô. Pra ficar bem. Entendeu? Pra ficar bem vai ter que ser isso. Senta, vai. Danadinha. No promo, 15 gramas, quanto ele quer?
É, pode ser. Morango, morango. Não, que isso? Banana. Esse. Será que é bom? Porra, se quiser eu te falo. Cervejinha, cervejinha. Olha o que ele quer, olha o que ele quer. Mano, ele tá mudado. Quer tomar? Alguma coisa aconteceu com ele. Ah, querer não é poder, né? Aí, ó, também já tá todo pra beber. Não, eu falei, querer não é poder. Você tá aqui, ó. É. É. Tá, tá. É. Dois. Sabe, né? Ali, ali. Jogando na cara, olha. Ó. Só pra falar, a vida dá volta. Ó. Vou nem falar do carro que você é. Ó. A vida é um morango. A vida é um gostosinho. Olha. Por isso que a vida é foda. Que isso, o quê? 8... 12-08-2024. Cadê? 12-08. Tá certo, pô. Cara, vem semana que vem. Que isso, pô? Calma aí. Agora foi. Aí vocês sentam na janela e no meio, só que aqui que tá com a mão aí. Sem problema, chegou lá. Porque se o Teve ficar no meio, vai ficar mais apertado pra ele, tá ligado? Aí só que eu sou magrinho, vou bater a porta pra ele, entendeu? Ficar no meio. Só que aí, cara, ficou assim, ó. Mas é por isso. Dormiu em cima do cara, o cara. É. Ele de boca aberta, foi uma mina com a perna. O cara assim, ó. Pesa. Começa com a foto lá. O cara tava bota, assim, bota aí pra ele. Vende. Ah, tá se vendo lá. Desculpa, mano. Foi mal. Aí os caras vão ficar tirando agora. O dia inteiro, viado. Ah, pega aquele. Mostra aquele vídeo. Pega aquele áudio. Olha o zap. Oh, eu trouxe cartas pra nós jogar. Entendeu? O quê? Cartas, truco, qualquer coisa. Nós vamos voltar pra infância. O quê? Sem celular no rolê, todo mundo. Mas eu vejo, tá? Hã? Aí os caras vão ficar zoando agora. É, tá no grupo a foto do John, olha lá. Isso, isso. Oh, me mostra o Instagram aí, viado. É, mostra aqui mesmo. Você tem sorte que eu sou educado. Ah, foi mal, tá cheio de celular. Cê... Ah, foi mal. Ah, foi mal. Banheiro. Não demora não, hein? Ah, não tem como demorar. Tô sem celular. Me falaram que o voo tá sendo cancelado. Ué, o nosso tá embarcando agora, gente. Aí, papo reto, troca. Bota na geomet aí pra eu mostrar pra galera o negócio da Marcelo. Vai ter que ter... Cadê? Pega a câmera aí. Caralho, Brink. Mas você não me... Como é que eu peguei aqui a chupa aí? Vai ser manda pra cá, meu? Eu não tinha visto. O quê? Vai? O quê? Que a chupa aí, aqui. Porque hoje você não me... Eu acho que eu peguei depois de semana passada, foi? Mas aí é muita coisa, olha. Bora, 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 bora. Pode falar pra gente, vai? Ah, agora já vai ser na cara, né? Última chamada. Fudeu, hein? Estamos indo para... Ué! Mudou? Caralho, o que nós mamou agora é brincadeira, tá? Isso! Uf! Ele é 16 meses.
sei o seu, não? Entendi. Eu vou na... Ah, entendi, entendi, entendi. A gente tá na rodoviária pegando um ônibus. Vamos fazer uma viagem. E aí, o que é que vai ser? A gente tá indo pra Balneário porque tem um cara, ele é um empresário foda da Balneário, parceiro meu. Quer ligar o flash? Tem um empresário da Balneário, parceiro meu. Multimilionário. E ele comprou um caça de guerra, tirou as bombas e ele dá uns rolês pro Balneário. E a gente vai fazer uma live com o único caça de piloto privado do Brasil. Vamos fazer um rolezão brabo em live. A gente vai fazer aquele esquema de começar a live um pouco cedo, joga pra vocês. Não sei se vocês lembram que eu solto aí de paraquedas? Então a gente vai tentar fazer o mesmo esquema com o celular. Fechou? Pode ser, chat? God. Vai ter. Eu peguei o iate pra gente dar um rolê por lá. Lean FNX tá lá também, já falou pra gente postar na casa dele. Peguei uma cobertura foda pra gente ficar. E também vou mostrar pra vocês onde vai ser meu empreendimento de Balneário, o prédio que tá subindo, enfim. Um lugarzinho, né, pra desestressar, pra gente. Comprou um apartamento lá? Oi? Comprou um apartamento lá? No meu próprio prédio, vai ficar pronto, né? Todas as vezes que a gente tá passando por aqui. Didis. Dizem. Pô, a gente tem que fazer o AD2 de novo. E tem que definir o... A ordem? Tipo, eu acho que quem sai primeiro, o justo é o terceiro colocado. Aí para o ímpar, aí quem ganhar... Mas vamos fazer depois de jogar o dardo. Todo mundo joga primeiro. Aí depois, entendeu? Pra gente ter tipo, ah, caralho, não vamos pra tal. Entendeu? Quando que a gente vai? Quinta-feira? Pode ser. Não, mas vamos... Não vai pro outro lugar primeiro? Ou não vai mais? Que nós ia. É que lá tem que ir, né? Entendeu? Lá? Oxi, você tá falando no mesmo lugar que eu tô? Ah, o que você tá falando? Não, eu tô falando... Esse aí eu segurei, era pra ser agora, né? Mas não ia ser depois, agora? Depois do jogo? Pode também. Porque, mas lá é porque tem que ir, não? Só que eu preciso estar bem de garganta, né? Como que eu vou ficar assim? Porque eu sou o cara que tá doce. Olha só, tá tomando cachaça, o corpo não tá rico. É, aí não dá, né? Eu não consigo. Tem que beber uma aguinha. Ó. O laptop tá aí. Agora, tipo, eu falo assim pra você. Preciso. Esquece. Webcam, microfone, tudo. Ah, lógico. Perdi tudo, agora tem que trabalhar, né, filho? Pra conquistar. Agora fodeu. Acabou a água baixa. Agora a água subiu. Bateu na bunda. É pior que vai ser bom. Focar no shape, né, viado? Não, mas também vai ficar o quê? O resto deve ser, sei lá. É. Eu peguei o voo do Mercado Livre hoje, porque é mais emoção. Não tem janelas e não sabe pra onde vai. O cara não é solteiro lá. Nunca não entrou em contato comigo, pô. Nunca, não respondeu. 16B. Não, foi no Uber, foi no Uber. Não respondeu. Os caras falam que depois de 2 dias eles tomam médias contra a conta do cara se ele não responder, tá ligado? Pelo menos falar que não achou. Mas nem isso o cara falou. É, exatamente. Qual que é o seu assento, Marco? 18D. Não, é não, porque tá no meu nome, você perguntou. Não aonde eu vou ir. Eu vou no seu lado. Eu soltei e você é isso. Aqui pra frente vai cair um pouquinho, viado. Já vai avisando.
Sem cair, a gente já vai se despedindo aqui, ó. Um beijo pra vocês. Chegar em Balneário, ligamos, descendo. Tá com nós. Coloca o cintinho de segurança e vem nessa jornada que começou. Daqui a... Agora, os próximos 3 meses, vai ser uma loucura. Eu não planejei nada ainda, mas já tô falando que vai ser uma loucura. Porra, Bri, tá sem força? Valeu, chefe. Tem lixo aí? Obrigado. Pode fazer isso? Pode pedir pra tirar foto no cabine? Bora, vamos. Quem é quem? A gente vai. Quando desceu agora? Tá bom? Boa noite, bem-vindo.